lanterninha Philips aí, SFL 1235. Abre aqui pra vocês verem. Embalagenzinha aí. Philips. Isso aí, galera. Um toque mais forte. O toque ela abaixa para o mais fraco. 2 toques, estrupa. Ou pode ser assim, você aperta e segura, ela vai diminuindo até o mais fraco. É isso aí, pessoal. Quando tá verde aqui tá carregado, abaixo de 30% ela fica vermelha. Um montinho de recarregar aqui embaixo. E é isso, compacto.